A humanidade nasceu da morte, todos nasceremos também. Nós somos Vitor Conforto e Larissa Brauer, diretamente de Rio de Janeiro, BH, com Cidadãos do Mundo. Esse é o segundo show dessa turnê. A gente já tá meio perdido. Só tem mais 50. Tá de boa. Na volta a gente passa São Paulo de novo, pra tocar no breve. Aí vocês veem o show. Nossa, aí vai ser... Esse momento é... Ontem eles comentaram lá em Sorocaba, falou assim... A gente chegou falando, gente, é o primeiro show e tal. Desculpa qualquer coisa. Meu povo falou assim, não, vai ser histórico porque é o primeiro show e tal. Eu falei, não, mas a gente vai tocando completamente diferente no final. Tipo assim, mas é importante ver esse show também. Ou não também, né? Foda-se. Não importa. As pessoas... Bora lá. É. Tudo Vamos corrigir? Puto, que partiu. Pode ser? Foi embora. Vamos, né? A gente troca, troca a puta que pariu. Porque as putas são maravilhosas e todo mundo no final queria ter sido parido, mas a gente troca porque ser puta é uma luta e é com respeito que a gente tem que tratar delas, né? Brasil, alguém tem uma água que a pessoa esqueceu. É bom, né, que a gente toca na nossa cara, nos amigos. Mas eu acho que a água tem um amigo muito especial chamado Gratiluz, que tá pilotando. Tadinho, garoto canhado. Direito, Ah, tá, eu pego. Aqui. Gratiluz! Do it together. Ai, meu Deus, várias águas! Amigos! Quem que é? Manda abraço aí. Mancha aqui. O que é agora, gente? Vai, aquela. Água para preparado? Água para Carnaval! A gente não entra em momento de pausa no show. Você pode conversar, gente. Conversa, troca uma ideia. Já olhou pro Viguinho do lado? Ó, todo mundo levanta a mão assim. Aí abaixa o braço, ó. Temos uma grande corrente de amigos. Gratiluz. Brasil quer mais! Qual Brasil que você quer mais? Você, Vitor? Brasil. Tem a ver? Eu vou logo ali, rapidão. Boa pergunta. Nunca pensei isso. Ai, quanta gente maravilhosa que eu tô. Tá. Minha vez, eu que errei o negócio. É a tela, rapaziada. É a tela. mais bruto. Eu só dou inovado aqui. Eu te vi na janela, que é Brasil, no caminho pra vitória. Você me disse tudo e nós nem nos vimos de novo. E sempre que eu sou cruel, eu lembro da sua bondade. Você disse que eu podia ser um gênio, mas longe o filho de uma enfermeira, ser um gênio. E de onde vem o grande amor? O que cala sua boca conserva sua alma. E que diferença faz dizer todas essas palavras? A gente vai crescer, vai ser esse inferno. A gente não precisa se juntar a ele. Minhas mãos foram demais. Quem já venceu? Só pra quem já venceu. Conte que partiu. Vencedores. Quem tá perdendo vai vencer ainda, gente. Calma. O importante é competir. Gente, não, o importante é, do jogo é fazer com que o jogo dure pra sempre, né? Na real. Perdi o jogo. Pra chegar na... Não, perder ou vencer, na real, é tipo assim, é perder do mesmo jeito. Então, o importante é o jogo durar, você viver muito tempo com seus amigos, lutando, é isso que é a vida, velho. É isso aí, cara. Que nunca se põe no império da passividade moderna. Aí, nossa senhora, já tá com é pesado. Você tem que me falar, você tem que me falar antes que você vai falar essas coisas profundas que eu paro de falar bobagem antes. É foda, Larissa. Não, e agora aí? Não, e agora é uma hora séria, pô. É, aquela parte. Desculpa ter falado essas bobagens, né? Está chegado o momento sério. É muito legal fazer piada, né? A gente fala bastante, desculpa. É bom rir da risada. A gente vai aprender a ficar calado um dia. É, gente... Eu tô falando com o sotaque do garoto. Não é o meu sotaque esse. Então, vocês souberam que hoje teve um eclipse? Eclipse lunar completo, né? A lua cheia. É... muito bonito, né? Cheio de significados. E também há 2 dias atrás... Viramos um ano no calendário maia. No sincronário das 13 luas. E esse ano novo que começa é um momento de se olhar, de se avaliar, de recomeçar, de deixar as águas passadas para trás e, tipo, live and let live, ou live and let die, tipo, deixa aí. Então eu queria fazer um convite a todos os seres humanos presentes aqui nessa residência, que se observem os seus próprios atos e pensamentos que às vezes perpetuam ideias que machucam, e ideias que não são culpa nossa, elas foram perpetuadas por anos e anos na sociedade e agora está na hora da gente fazer diferença, da gente mudar. Então nesse momento de recomeço eu só queria que todo mundo olhasse para si e pudesse pensar no tipo de coisa que tem feito para o mundo, na causa e efeito das suas ações e o quanto isso, por exemplo, numa sociedade aqui no Brasil, lugar que a gente está, o quanto a gente é privilegiado. Numa sociedade racista como a nossa, não basta só não ser racista, a gente tem que ser antirracista, anti-homofobia, enfim, a gente tem que agir ativamente na sociedade e chega de minha culpa, assim. Vamos olhar para nossa culpa e assumir e mudar. Só isso mesmo. Respeitar o próximo. E Lariceira. Calma, calma. Calma, calma. É essa? Ou é assim? É aquela. É aquela lá. Gostei desse. Aquela ali, ó. Gostei desse. Mudança. Ah, tá. Gente, presta atenção no Larissa tocando. Eu ia falar depois, mas... Já passou. Eu pensei que Olha isso, bicho. Caralho. Eu vou chorar. Não sei o que foi. Mas depois Vem todo mundo pra fazer essa piada, mas a gente não vai tocar. Não vai. Tá, vem. Vai dar certo. Só imagina se for. Ó, pronto, bem. É aquela coisa. Deita, mas... Quem falou? Sempre as pessoas falam tipo assim, 17. Vem aqui. Vai ficar aqui no palco. Não. Agora não pode mais entrar no palco, não, porque roubaram meu pedal lá hoje. Não pode. Desculpa. As pessoas ficam subindo no palco pra cantar a música. Aí eu falei assim, claro, a gente coloca 17 no break, aí não tem essa história mais. No último show nosso, da Lupe de Lupe lá em BH, roubaram um pedal meu. Tipo assim, no meio da galera, um cara chegou. Diga a mãe, não, o pedal valia só R$50, beleza. Eu acho que ele pensou assim, eu não vou pegar um dos caras, não. Eu quero só pegar um souvenir, assim, que eu vou guardar. O Celso não veio hoje, pode tocar. Aí, ó. Não pode entrar de menores. É verdade, não. Aqui só tem 16. Mas é a sua. É, sei. Tell me. chegando no final do show. Exatamente. Ontem vocês estão com essa música e cortaram no filme mesmo, entendeu? É. Botaram tipo assim, falaram assim, ó, essa música foi tão boa que eu acho que vocês tocaram mais uma, vai estragar. Acho que tem que acabar o show agora. Tinha umas duas músicas. Não quer mais! Vai ser, não vamos tocar Brasil Quer Mais, pode parar de pedir. Mas o Brasil, sabe que o Brasil quer mais? Mas... Torneio da Larissa. Mais direito. Vai, Santana. Um aperto, um beijo. Nossa, um aperto, um beijo. Eu vou. Só pedir, velho. A galera gosta de pedir. Só pedir, eu toco. Ai, toca a moreninha. Toca gostoso, assim, toca até gozar. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas e se perder pelo caminho. Deixa escorrer pelas pernas. Yeah. Não, é porque o cara não esperava que ia ter uma música depois dessa, né? Então é a primeira vez que estamos tocando essa música. Todas as nossas vidas, mentira. É. Todas as vezes do mundo. Nunca foi tocada. Ai, pareceu. Bom nosso privilégio. É, pô.